Ele é muito chato. Só... não provoque ele. Você sabe jogar isso? Sei. Muito mal. Eu sempre quis aprender. Ei, Bob Fischer! Não toque nesse tabuleiro! Bob quem? Deixa quieto. Encontraram tudo? Tudo bem. Tá, Ellie, vamos. Não deixem a porta aberta. Beleza. Temos que ir até o outro prédio, subindo as escadas. Vamos. Só... fique comigo. Não acredito que você concordou com essa palhaçada. Você devia ter deixado eles para trás. Você não estava brincando sobre ele. Ele é uma figura. Vou dar uma olhada por aqui. Lá não tem nada útil. Vai em frente, pegue o que quiser. Obrigado. Problema você se meteu? Onde está a terra? É um trabalho, só uma entrega. O que vai entregar? Essa pirralha? Foda-se também. Espero que você saiba o que está fazendo. Esse cara está brincando. Para onde vamos, Bill? Meu outro esconderijo está mais para arsenal. Espera aí, achei que a gente ia consertar o carro. Sabe consertar um... Bill, só... Como eu disse, precisamos de coisas do outro lado da cidade. Eu nunca vou para esse lado porque está cheio de infectados. Vamos precisar de mais armas. Tem um aqui.
aqui dentro. Ah, eu estava querendo arrumar isso. Você não respondeu a minha pergunta sobre a tese. Achei que vocês eram inseparáveis. Está ocupada. É, claro. Ocupada. Parece... tem problemas no paraíso. É alguma coisa assim. Bom, vamos lá. Nojo. Por que você não conserta um desses carros? Nossa, você é um gênio. Todo esse tempo, por que eu nunca pensei em consertar? Troca! A boca e atira! Sozinho. De novo. Então, ele vai levar você. Eu? Joel, por aqui. E subindo. Você escolheu um lugar e tanto para morar, hein? Por pior que sejam, pelo menos essas coisas são previsíveis. As pessoas normais é que me dão medo. Você deveria entender isso. O que é isso? Nada. Acha que esse portão segura eles? Eu tranquei, eles não têm a chave. E para que lado? É aqui, é no porão. Vamos por aqui. Bom, é aqui. Você, não toque em nada. E você, feche a porta. Coragem. Ah, ah. Quê? Preciso de uma arma. Não, não precisa. Joel, eu me viro sozinha. Não. Olha... fica aqui. Certo. Eu vou ficar esperando vocês dois me matarem. Esse é o pior trabalho que você já aceitou. Tá lá em cima. Como é que até estopou essa missão suicida? Foi ideia dela. É? Bom, então ela não é tão inteligente como eu pensava. Mas que se dane. Sério, você tem que levar essa menina de volta. Eu não posso levar ela de volta. Então manda ela passear, procurar seu caminho. Eu vou te contar uma história. Era uma vez... uma pessoa de quem eu gostava. É, um parceiro. Alguém que eu precisava proteger. E nesse mundo, isso só serve para uma coisa. Matar você. Então sabe o que eu fiz? Eu me toquei. E percebi que tenho que ficar sozinho. Bill, olha, não é assim, é... bobagem. É assim, sim. Ei! O que eu disse quando descemos a escada? O que eu disse? Eu só tô arrumando as suas revistas. Não! Mexa!
Se você continuar bancando a babá por muito tempo, vai acabar se dando mal. Podemos continuar logo com isso. Toma. Agora vamos continuar. Antes de continuar, eu tenho uma coisa para mostrar. Achou algo? Brinquedinho novo da caixa. Isso é uma bomba de pregos. Tome muito cuidado. Se essa coisa explodir, ela retalha quem estiver por perto. Temos escopetas e bombas. O que vamos fazer com isso? A cada semana, uma caravana militar passa pela cidade. Acho que estão procurando suprimentos. Ficaria surpreso com as coisas que eles deixam passar. Enfim, há alguns meses, eles estavam passando e foram atacados por uma horda de infectados. Eles cobriram todo o caminhão. Ele foi direto para a lateral da escola. Ainda está lá com a bateria. Então pegamos a bateria e colocamos em outro carro. Bingo! Eu queria pegar ela, mas parecia perigoso com todos os infectados nessa parte da cidade. Mas que se dane. Joel precisa do carro. Se estiver danificada. Não. Esses caminhões são como tanques. Ele está lá parado. Pode funcionar.
garota, eu juro, se você pegar alguma coisa. Ei, cara, eu não preciso dessa merda. Confia em mim. Joel, você está cuidando dela, não é? Como um falcão. Que lugar legal. Bom, se tem alguma coisa para confessar, esse é o lugar. Esse não é o confessionário, é o meu quarto. Tá, não vou tocar em nada, só... Coragem. Vamos, Ellie. Olha, lá está a escola. Tá bom. Pronto? Vamos descobrir. Vamos, você não precisa ver essas coisas. Já vi piores. Então tá bom. Depois desse portão, é tudo novo pra mim. Deixa comigo. Ei, vocês ouviram isso? Fiquem quietos. Direita. Acho que acabou. Muito bem. Ainda não estamos seguros.
espere. Tenho uma chave para esse portão. Não podemos fazer barulho. Calma, calma. Você não estava brincando sobre esse lugar, né? Se vocês me dessem uma arma, eu podia ajudar a matar esses desgraçados. Cala a boca, cala a boca.
por aqui. Está amarrada do outro lado. E se passarmos por aqui? Mas que droga! Joey, você decide. Tome muito cuidado. É claro. Você devia ter dado uma arma para ela. Tá, Bill. Tem mais desses instaladores dentro da casa. A merda. Ainda não nos viram. Abaixe-se. Cuidado. Vamos, em pé. Suba no trailer e passem. Vamos ficar bem. Vamos, vamos. Acho que estamos bem. Por hora. Essas coisas malditas. Ninguém foi mordido, foi? Estamos todos bem, vamos. Você tem um tempinho? Quê? Eu só queria dizer que eu sinto muito sobre a Tess. Só isso, não vou falar mais disso. Ellie, não se preocupe comigo. Vamos ver como está o Bill. Tá. Quê?
Me ajude com isso. O que eu disse? Lá está o caminhão, na frente da escola, bem ali. Vamos. Tem um montão deles lá. Tente não fazer barulho. Isso foi mais fácil do que eu pensava. Eles devem estar escondidos em outro lugar. Bem, não vamos testar nossa sorte. Como entramos? Alguém deixou uma escada no ônibus. Me põe lá em cima e eu jogo ela pra você. Não morra lá em cima. Obrigada, Bill. Estamos bem. Só precisamos chegar até o capô do caminhão. Escutou isso? Eles estão vindo. Vamos entrar rápido. Vamos pegar a bateria e vamos sair daqui. Droga! Eles estão se acumulando no portão. A porta eles está não trancada. Vão aguentar. Temos que entrar para pegar a bateria. Vamos, Bill! Eu cuido disso. A janela está aberta. Rápido! Me ajuda aqui. Você já acabou aí? Tá assim? Quê?
tá vazia. Gente! Viu pra onde? Hã? Viu onde? Qualquer outro lugar. Começa a correr, vamos? Vamos. Vamos entrar por trás. Vocês dois, me sigam. Vou tirar a gente daqui. Como quiser. Passar pelas salas de aula. Caminho no fim do corredor. Não esqueça de conferir os corpos. Não deixe nada para trás. Me ajuda a abrir isso. Ok, pronto? Outra vez. Vamos, céu. Há mais a caminho. Bloqueia a porta. Não vai segurá-los por muito tempo. Isso não parece bom. Que merda é essa? É um maldito merda. Ele protege a mim. Eu cuido disso. Ele se afaste disso. Thank you.
problema do grandão? Ele está infectado há muito tempo. Nós o chamamos de Baiacus. Baiacu! Tá, entendi. Detesto interromper sua aulinha de hoje. Mas podemos sair daqui, por favor? Vamos lá, pessoal. Tá. Vamos lá. Ok, vamos. Joel, atrás de você! Filho da puta! Minha nossa! Eu consegui! Você pegou eles. Vamos lá. Subam. Me puxa. Por aqui. Sobre os alvos fáceis aqui. Tem outra escada aqui. Estou atrás de você. Entre na casa agora. Ah, que ideia boa, hein? Bom, eu vou dar uma olhada nesse lado da casa. Bill. Alguém teve a mesma ideia. Roubaram minhas coisas. Bom, então qual é o plano B? Você devia agradecer por estar respirando. Esse era o plano A, B, C e o alfabeto inteiro. E diga pra Tess que ela pode pegar o não, trabalho... Não, meta Tess nisso. Não tem nada a ver com... Você conhece esse cara? Frank. E quem é o Frank? Era meu parceiro. Ele é o único idiota que usaria uma camisa assim. Ele tem mordidas. Aqui... Acho que não queria se transformar, então... É, acho que não. Ah, que se dane. Olha o que eu achei. Tem um pouco de combustível. É a minha bateria, esse filho da puta. Sai. Sai fora. Nossa. A bateria esvaziou, mas as células estão bem. E aí? E aí que se a gente empurrar e ligar o carro, o alternador carrega a bateria. Você acha isso? Olha, você queria um plano B. É o melhor que temos. O que vocês acham? Você dirige, a gente empurra. Nossa! Mais coisas minhas? Então você vai roubar minhas coisas e fugir? É isso, Frank? Devia procurar na casa.
Com certeza tem mais suprimentos. É uma boa ideia. Me avisa quando estiver preparado para terminar. Eu dou um toque. Bill, eu encontrei isso ali e fica pra você. Isso é o que você pensou. Bom, vá se ferrar também, Frank. Seu idiota. Pronto pra ir? Ficar bem com isso? Tá bom, sem problema. Tá fazendo um bom trabalho. Queria que soubesse disso. Não vou deixar você na mão. Tá. Bill, vamos resolver. Engata a primeira. Ah, tá pronto. Só deixa o pé na embreagem. E quando começarmos a andar... Eu sei fazer o carro pegar no tranco. Como é que você... Não importa, tu faz merda. Bom, ele, prepare-se. Agora, acelere. Vai! Muito bom, garota. Bill, não tá ajudando. Ellie, vamos tentar de novo. Não se distraia. Nossa. Continue virando para a direita. Vamos até o morro no fim da rua.